Ô, Mazola Automóveis, vem aqui, ô, amigão. Vamos fazer uma troca? Eu te dou uma oportunidade para você fazer alguma coisa, o senhor sai da arena para nós poder dar continuidade. Deus, hein? O senhor quer o quê? Deus. Deus, Deus é o nosso pai. Eu cantar. Cantar? Não, mas cantar? Nós não temos horário, nós temos Edson Woods hoje. Pisou no meu pé, hein? Quer cantar uma música? Ô prefeito, eu posso deixar esse cara cantar uma música aqui? Ah, uma música de Deus. Rapaz, o bafinho não tá bom, não. Uma música de Deus, o senhor quer cantar? Não, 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 não. Faz 16 anos que eu não ponho isso na boca. Uma musiquinha de Deus, o senhor vai embora para nós dar continuidade? É. Tem um microfone aí? Esse aqui é o microfone que o prefeito vai falar? Ei, alô. Vamos fazer assim, ó. Oh. Vamos fazer assim, por conta e risco do prefeito, certo? Você canta uma música. Eu sou o prefeito. Ah, você é o prefeito. Eu vi, eu vi, eu vi. Você canta uma música e a gente continua o rodeio e a gente vai embora. Pode ser? Pode ser? Ô Didê, você tem uma música de Deus aí pra ele? Deus enviou o seu filho amado para morrer em meu lugar, na cruz levou. Ressurgiu e vivo com o Pai.